Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal e desta vez uma nova série chamada Skywars. Sim, Skywars. Muitas pessoas gostam de Skywars, tá? É, claro que gostam muitas, né? Pois é, muito bom. Olha, quem voltou aqui é o nosso irmão. Tá, para vocês estarem a fazer isso, eu vou pôr o IP dos dois na descrição, ok? Não vou fazer nada agora, vai estar tudo na descrição do vídeo, tá? Para vocês. Ok. Bom, o servidor, este aqui, servidor, tá cheio, porque esse é um servidor muito famoso. Por isso ele fica muito cheio, tá? Pois, porque o Pico tem o avião, só que eu tenho a maçã do avião. Irmão, vai fechar a porta, ok? Ok. E pessoal, este aqui é um servidor também pouquinho conhecido, não assim tanto, tá? É, e